Estamos metendo a plena, estamos de volta novo. Grande! Animal, você não tá com já? Agora não, o cardio é mais, né? Mais, né? Não, o cardio. Vou por. Vou dizer agora, por isso, tudo que eu não tenho, não é de. Passa o ano, passava. Eu mudei o corpo, mas para cair naquele não. Mas para cair não, aquele não. Passava, mas para cair não. Fatafata, vamos lá. Melo. Tadi kau perasan orang dulu, akan aku melaga. Please, yeah. Okay.